tricolor botou pra ponta direita, o time do Jack querendo marcar mais um. Parte pra cima ali, o Holmes olhou pra grande área, cruzou por baixo. Pela direita, ele olhou, levantou a cabeça, viu o Berg entrando, deu um tapinha na bola, botou no fundo da rede para decretar a vitória. Olha só que jogada do Berg na perna esquerda, bateu! Kaique! Deu um tapinha providencial nessa bola, operando um verdadeiro milagre o arqueiro do Vitória. E que jogada do Berg!